eu tô aqui no começo do vídeo pra pedir o like de vocês, porque é muito importante pro vídeo, é pro canal, beleza? Então, mano, vamos deixar o like pra série continuar aí, demorou? Então, é isso aí, eu conto com todo mundo aí embaixo, beleza? Porque é muito importante pro vídeo e para o canal, beleza? Então, mano, vamos arrebentar o botão de gostei, conto com todo mundo aí embaixo pra se inscrever no canal e ativar o sininho pra você não perder nenhuma novidade, demorou, galera? Então, mano, eu conto com todo mundo aí embaixo. Um beijo pra vocês aqui embaixo, tem meu Twitter, meu Instagram, meu Snapchat, então me segue lá também que é muito importante e é nóis, galera. Então, mano, vamos arrebentar o botão de gostei aí, vamos ser mais dois e vamos ter Ruzar Fernando, vamos ter Pokémon XY hoje ainda, beleza? Então é isso aí, um beijo, um abraço e fui! Ai, eu aprendi aquele jutsu do Sábio Tarado e agora ele não tá aqui pra me mostrar pra ele. Cadê? Ai, meu Deus do céu, onde você tava esse tempo todo? Ali em cima. E eu não te vi. Não. Você ficou deitado, né? Que você pegou uma cor, que meu Deus, você tá mais moreninho, hein? Ah, desculpa, acho que é o sal, eu passei protetor solar. Pra ficar bonitinho pras novinhas. Ah, até parece que as novinhas vai querer um velho desse. Ah, mas... Não, lógico que quer um velho saudável aqui que ensina jutsu pros cabeçudinhos que não sabe fazer nada, eu acho que quer. Ai, meu Deus do céu. Ai, tá, eu aprendi o jutsu, do seu jutsu. Não acredito. Aprendi sem a sua ajuda. Não acredito. Foi sem a sua ajuda. Foi sem a sua ajuda. Tá bom, quer ver uma mágica? O quê? Olha pra lá. Pra onde? Pra lá, lá em cima onde eu tava. Ai, tá bom, até parece, vai voltar lá. Olha pra trás. Quero ver. Vem cá. O quê? Vem cá. Ai. Quero ver se você aprendeu mesmo aqui. Não, na ovelhinha não, vou jogar em você. Vai. Não, tadinha da ovelhinha. Três. Meu Deus, você não tem coração mesmo, né? Vai. Ai, meu Deus, você não tem coração mesmo, né? Eu não vou fazer isso na ovelhinha, tadinha dela. Vai logo. Ai, meu Deus do céu, tá. Ai, eu vou fazer de com calma pra não matar a ovelhinha, olha lá. Olha lá. Viu? Você matou a ovelhinha. E eu fiz devagar. Você matou a ovelhinha. Eu fiz sem força, quer que eu faça em você? Não, você fez com toda a sua força que eu sei. Que... Ah, ai, meu Deus do céu. Você acha que você quer mentir pra mim? Mas foi bom, foi muito bom, foi muito bom. Muito bom, muito bom. Parabéns, parabéns, muito bom. Aí, você tá ouvindo, ô Kyubi? Você tá ouvindo? Até ele me deu parabéns. Kyubi? Até o velho Tará. É, eu fui falar com ele no meu consciente e... Por quê? Por que você foi falar com ele? Porque sim, eu fui... Ele me zoou porque eu não... Eu não, você não junto. Vai mais falar com ele. Nunca mais. Nunca. Ah. Mas eu preciso mostrar pra ele. Eu preciso mostrar pra ele que eu não preciso dele. Não precisa mostrar nada pra ninguém. Preciso. Não precisa. Você quer salvar seus amigos ou você não quer? Ai, mas... Tá, mas eu não... Quer salvar seus amigos ou você não quer? Quero. Então não é, entendeu? Pra falar com ela nunca mais. Ai, nem um bom dia? Não, nada. Nem um café da tarde. Ai, meu Deus do céu. Tá, e quem vai garantir que ela nunca mais vai dominar meu corpo? Você tem que se garantir, não eu. É, mas não é só não ir falar com ela. Não é o selo que você colocou em mim, eu não sei o que, nunca mais vai me dominar. Se você não falar com ela. Ai, mas seu selo não garante, não? Certeza que é aquele selo do Camilo. Ah, tá bom. Naruto. O que foi? Você tem que voltar pra vila. Você já perdeu muito tempo aqui comigo. Ah, por quê? Tá tão legal com você, velho. Você tem que fazer tuas coisas. Você tem um monte de treinamento pra fazer. Eu sei. Não, não quero voltar, não. Ah, você não tem opção. Eu vou indo. Não, okay, você vai junto. Não, Naruto. Você tem que falar que... Você tem que... Onde você vai? Você vai pra vila junto. Eu não vou pra vila junto, não. Por que não? Eu tenho que resolver umas coisas. Ai, meu Deus do céu, tá. Deixa eu voltar pra vila. Ai, aquele velho me deixou sozinho. Ai, foi aqui que eu lutei com o Orochimaru, né? É. A ponte tá destruída e ninguém consertou ainda. Ai, meu Deus do céu. Começou a chover. Ah, eu tenho que chegar logo na vila. Meu Deus do céu. Nossa, não tem ninguém na... Ai, já tá... Ai, já tô vendo. Ai, ai, já tô te vendo. Oi, Sakura. Oi. Naruto! Que foi? Onde você tava? Calma, calma. Antes de tudo... Você não me falou onde você foi, Naruto. Tá, calma. Eu não preciso falar onde eu vou. Tá? Você tem noção que, tipo, todas as missões caíram só pra mim, né? Sem você, sem Sasuke, sou só eu aqui agora. O time 7 sou só eu. Ai, calma, calma. Posso explicar ou não?
Explica. Pra começar, você tá bem baixinha, hein? Eu acho que eu cresci mais que você. Fica quieto, Naruto. Você tá Vamos muito... sair daqui, tá chovendo. Ai, meu Deus do céu, vamos. Até parece que é feito de açúcar. Lógico que eu sou, né? Eu sou uma dama. Mais ou menos. O quê? Tá, calma, calma. Posso te explicar? Tá, explica. Tá, pra começar, eu fui num treinamento especial. Ah, tá. Um treinamento especial. É, era com um velho. Um velho? É, e ele era bem tarado. Um velho tarado? É. Ah, tá. E eu aprendi muito jutsu legal com o velho. Como assim, um velho? Da onde que você tirou esse negócio de velho? Ah, eu tava meio triste ali na ponte, aí o velho falou, vamos num treinamento, aí eu achei que ele não sabia nada, ele me mostrou vários jutsus legais, e ele era muito forte. Velho... Como que era o nome do velho? Velho Tarado. Ah, tá, Velho Tarado é o nome dele? Não, é como eu chamava ele, né? Tá, e o nome dele? Ai, não vou te falar o nome dele. Por quê? Porque ele era o meu mestre. Ai, meu Deus do céu, Naruto. Tá, e como assim todas as missões ficaram com você? Você fez tudo? Sim. Ai, tudo? Não tenho que fazer nada hoje? Uhul! Vou dormir, meu irmão. Ô, Naruto, volta aqui que você tem uma missão. Ah, não, sem missão. Essa missão é só sua. Na verdade, não é só sua. Ai, você não... Ah, eu vou embora, tchau. Naruto, volta aqui. Eu não quero missão, não! Você tem uma missão! Ai, meu Deus do céu! Tá, deixa eu descer aí! Desce aqui! Nossa. Tá chovendo! Você vai ficar gripado! Aí vai eu quero estragar ver. Seu cabelo, Sakura! Naruto, você tá me provocando! Mas é uma provocação daquele jeito! Sai daqui, Naruto! Se afasta! Que foi? Fala! Você tem uma missão tá. Com o Rock Lee, com o Neji... E com Kiba. Só eles? Não, o Choji também e o Shikamaru. Ai, todo mundo? E você não vai? Eu não. Ai, tá, qual vai ser a missão, meu Deus do céu. Certeza que quer construir aquela ponte que eu quebrei. Ai, meu Deus do céu. Eu não sei qual que é a missão também, só me avisaram que você tinha uma missão. Ai, tá bom. Tá, então você não sabe nada, eu vou embora então, eu vou perguntar pro Hokage. Não, eu só sei que tem alguma coisa a ver com o Sasuke. Com o Sasuke? É, com o Sasuke. E você não vai, você é a namoradinha dele e não vai. Eu não sou a namoradinha dele ainda. Ai, tá bom, mas tá. Mas eu não posso. Ah, por que não? Ah, você não consegue. Porque ninguém me chamou pra missão, não foi o que o Hokage falou pra mim fazer. Ai, tá bom, eu vou lá ver o que que é, tá bom? Tá. Tá, não fica com saudades não, tá? Ai, Naruto... Ai, meu Deus do céu, tem alguma missão amanhã a ver com o Sasuke. Ai, meu Deus do céu, será que a gente vai atrás dele? Ai, não sei. Ai, essa noite eu tive um sonho muito bom. Eu sonhei com o quarto Hokage. Ai, eu não entendi. Sei lá, parecia que... Ai, não entendi muito bem. Tá, mas hoje eu tenho uma missão a ver com o Sasuke. Eu posso esperar. Ai, eu ia passar a comer um ramen antes, mas eu acho que não dá tempo. Será que todo mundo já tá preparado pro negócio, pra missão? Ai, ai. Eu mal posso esperar pra ver o Sasuke, pra achar ele e trazer ele de volta pra vila e fazer o que eu prometi pra Sakura. Ai, ai, parece que... Ai, meu Deus do céu, tá todo mundo ali. Ai, meu Deus do céu, calma. Que eu tenho que parecer um pouco, sei lá, meu Deus do céu. Eu tenho que mandar uma desculpa, o Kakashi-sensei vai me matar. Ai, tá todo mundo ali já, o Rock Lee, o Kakashi-sensei. Ai, meu Deus do céu, o que eu vou fazer? Ai, ai, eu vou ir logo. Se eu ficar aqui atrás das ervas, eu não vou ir. Ai, tá, preparado. Ai, eu vou tentar ir na frente deles então. Eu vou meio que fingir que eu tô vindo correndo e vou passar na frente deles. Então vamos lá, vai. Eu tô tão animado pra missão de hoje que eu vou até ir na frente, galerinha. Tchau, tô indo por aqui, tá bom? Eu vou por cima aqui, tá bom? Tchau, Kakashi-sensei, tchau, Choji, tchau, Kiba, tchau, Shikamaru. Mal posso esperar pra missão de hoje. A missão de hoje vai ser a ver com o Sasuke, eu tô na frente de vocês. Ai, ai, mal posso esperar pra
encontrar o Sasuke. Será que eu vou conseguir encontrá-lo? Ai, meu Deus do céu, mal vou esperar. Tô indo, Sasuke. Me aguarde.